this series, the cosmopolitan capital of Portugal, Lisbon. The castles that watched over the borderlands with Spain. The lush green Douro Valley in the north. And Portugal's legacy in Brazil and beyond. Bom dia! Boa tarde! Boa noite! Bem-vindo a Portugal! The Portuguese shake hands or kiss when they greet each other. Say bom dia in the morning, boa tarde in the afternoon, and boa noite when it gets dark. Bom dia. Bom dia. Bom dia. Bom dia. Bom dia. Olá, bom dia. Boa tarde. Boa, boa tarde. Tarde. Boa tarde. Boa tarde. Boa tarde. Boa tarde. Boa noite. Boa noite. Boa noite. The most relaxed greeting is simply olá, which is used all the time. Olá. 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 Olá, Sandra. Olá, Francisco. To ask someone how they are, say como está? Como está? Muito bem, obrigado. E você? Bem, obrigado também. Veio até à praia hoje. Como está? Estou bem, obrigada. E você? Estou bem, obrigado. Como está? How are you? Estou bem, obrigada. E você? Fine, thanks. And you? Estou bem, obrigado. I'm fine, thanks. Lisbon, or Lisboa, the capital of Portugal, is a bustling city of more than 1 million inhabitants. Today, it's the capital of a modern European democracy. But Portugal was once at the heart of a vast maritime empire, which explains why Portuguese is now the sixth most widely spoken language in the world. Along with Portugal, Madeira, and the Azores, Portuguese is the official language of 5 countries in Africa that were once colonies. Some people still speak it in former Asian colonies, like Goa, Macau, and East Timor. And 170 million people speak the language in Brazil. The final program in this series will be set in Brazil, in Salvador. But how did a small country like Portugal come to reach so far? It was from the beach where the Tower of Belém now stands that Portuguese mariners set out to explore the world 500 years ago. The Treaty of Tordesillas in 1494 divided the world between Spain and Portugal along a line west of the Azores. Portugal laid claim to all lands to the east and Spain to those in the west. It was from here that Portuguese mariners set sail to round the Cape of Good Hope, Cabo da Boa Esperança. Director of the Tower of Belém, Isabel Cruz Almeida, explains why rounding the Cape was so important. As caravelas portuguesas abrem os caminhos para o Índico. E ao chegar ao Índico, é para esses mundos da Índia e do Extremo Oriente que estavam cheios de riquezas, nomeadamente das famosas especiarias que, afinal de contas, tanto fizeram enriquecer a Europa de então. Dado que estas caravelas, ao abrir e ao rasgarem o mar, diria como o poeta português diz, que o mar passou a unir e já não a separar. Cornering the market in spices made the Portuguese immensely rich. Where the caravel set sail, they built the Mosteiro dos Jerónimos, the Hieronymite monastery. Its lavish architecture is a reminder of the exuberance of this age of discovery. It stands as a glorious monument to a time when Portugal was the envy of the world. But things haven't always been so good. From the 1920s, Portugal was cut off from the rest of Europe for nearly half a century under the right-wing dictatorship of Salazar. The country stagnated culturally and economically.
By the time of the revolution of 1974, it was the poorest country in Western Europe. Joining the European Union in 1986 was a great turning point for Portugal, renewing contacts with the rest of the world. In 1998, Lisbon hosted a World Expo on the theme of oceans. It's also been a European city of culture. For many artists, it's now considered one of the most exciting places to work in the Iberian Peninsula. Joana Vasconcelos is one of a new set of Lisbon artists. Her work pokes gentle fun at Portuguese traditions. She features objects familiar to most Portuguese, like tiles and knitting. But in her eyes, they're growing out of control as the new Portugal is flooded with consumer goods. As minhas peças revelam consumismo português de algumas coisas, mas que às vezes é desconexo. Há uma desadaptação da cultura ao consumo. The centerpiece of this year's exhibition is a film Joana has made about a consumerist pilgrimage to Fatima, one of Portugal's holy sites. Using a three-wheeler, symbolic of a backward, rural Portugal, she's put on display the latest in religious consumerism: glow-in-the-dark Madonnas. Há que pensar um bocadinho sobre este excesso de consumo e olhar um bocadinho para uma altura em que não tivemos nada e, portanto, criar um equilíbrio, porque senão... A gallery is also a good place for greeting old friends and meeting new people. Este é o meu amigo Paulo. Esta é a Ana. Muito prazer. Este é o meu amigo Paulo. This is my friend Paulo. Esta é a Ana. This is Ana. Muito prazer. Pleased to meet you. Oh, boa tarde. Como está? Olá, Miguel. Estou bem, obrigada. E você? Estou bem, obrigado. Olha, este é o meu amigo Paulo. E esta é a Ana. Olá, Ana. O meu nome é Paulo Coimbra. Muito prazer, Paulo. O meu nome é is one way of introducing yourself. You can also say, chamo-me. Chamo-me Sofia. Chamo-me João Capucho. Chamo-me Cláudia. Chamo-me Tiago Cardoso. Chamo-me Felicidade. Como se chama? Chamo-me Maria Artiaga. Chamo-me Patrícia Cunha. Como se chama? What's your name? Chamo-me Patrícia Cunha. My name is Patricia Cunha. The site of the former Expo 98 has now been renamed O Parque das Nações, the Park of Nations. It's popular with businesses of all kinds. Advertising, IT and new media companies have all been drawn here. In business, greetings can be quite formal. People with degrees are often called doctor. O doutor. Olá, boa tarde. Queria apresentar o Dr. João Correia, diretor de marketing. Este é o meu colega. Eduardo Duvão, executivo de contas. Muito prazer. Muito prazer. E esta é a minha colega. Teresa Cabral, diretora de contas. Muito prazer. Igualmente. Queria apresentar o Dr. João Correia. I'd like to introduce Dr. João Correia. Este é o meu colega. This is my colleague. E esta é a minha colega. And this is my female colleague. Portugal has embraced information technology with great enthusiasm. It was the first country in Europe to pioneer an electronic road toll that takes the money straight from your bank account, the Via Verde. Os portugueses são muito receptivos às novas tecnologias e a novas ideias, porque estiveram, digamos assim, 30 anos ou 25 anos às escuras.
João Capucho works for one of Portugal's largest internet service providers, Sapo.pt. He's part of a group of young entrepreneurs forging a new life here. Acima de nós temos uma geração que viveu sem concorrência, com monopólios ou no tempo da ditadura ou monopólios pós-revolução, onde as empresas não tinham competição nenhuma. A minha geração vive num mundo mais aberto, com mais concorrência, portanto tem que ser mais empresarial. For many, the approach to work is now changing. People are taking time into their own hands. This, for instance, is how Capucho spends his lunch break. Like many, he's trying to put the old Portugal behind him. Nas empresas, vemos muitas pessoas com estilos de vida completamente diferentes do resto. Portanto, já é normal entrarmos nas empresas e vermos pessoas ou com um piercing, ou com um brinco, que é surfista. E isto, lentamente, isto vai entrando dentro da sociedade portuguesa. Despite the changes taking place in society, Lisbon retains many of its traditions. Tonight, people are preparing for the Marchas de Lisboa, an annual parade. It's an event that draws visitors from all over the world. De onde é? Sou portuguesa de Lisboa. Sou inglês. Sou brasileiro do Rio de Janeiro. Sou brasileira de Salvador. De onde é? Where are you from? Sou portuguesa. I'm Portuguese. Sou finlandês de Helsinki. I'm Finnish from Helsinki. Não sou inglesa. Sou escocesa. I'm not English. I'm Scottish. Sou italiano. Sou polaca de Varsóvia. Sou da Dinamarca. Sou moçambicana. Eu sou de Angola. Sou angolana. Que línguas fala? Falo português, inglês e francês. Que línguas fala? Falo inglês, alemão e um pouco de português. Que línguas fala? What languages do you speak? Falo português, francês e inglês. I speak Portuguese, French and English. Falo português, francês, inglês. Falo finlandês, inglês, dinamarquês, um pouco português. Eu falo português e inglês. Falo japonês, espanhol e português. The Marchas de Lisboa is a summer event where various districts of the city, or bairros, come together to parade down the Avenida da Liberdade. They're competing for the title of Best Marcha, or Marching Group. O concurso é julgado pela coreografia, o aspecto plástico, o figurino, a roupa, a música. For most people in Lisbon, though, the Marchas de Lisboa is not so much about competition as simply a fun night out.